Fala galera, a loja atualizou nesse exato momento, vamos ver? Não esqueça, código Gabriel Jeff na loja, muito obrigado a todo mundo que me apoia, então simbora, vamos lá. Vou pular por todas essas partes aqui que são itens repetidos na nossa loja e veio a defensora Escarlate, veio também aqui a Rubi e veio a Bet Bazooka. Famosa Bet Bazooka, veio também aqui as Mãos de Jazz e a Twist. Da hora, aqui na parte de baixo temos a No Ritmo, temos também aqui a Direto da Coreia e também temos a Hipnose. Temos a Guerreira Galaxy e a Mestra das Tacadas. Aqui itens repetidos, Arremesso, veio para nossa loja, Enterrada também, Tabela, Atacante Brilhante, Percepção e Serpente Escarlate. Aqui temos Desembarcado, temos também a Diva da Festa, temos a Quebra-Net. Internet para de funcionar. Desculpa, nossa, se você viu isso aqui, comente piada. Desculpa, mas comentem, me perdoe. Inversa. Invencível continua nessa loja. Jäger também. The Weeknd também, vai sair lá pro fevereiro. Faísca também. Batedora Desleal. E os itens que já estavam aqui antes na loja. Bom, código Gabriel Jeff na loja. Se você tá me apoiando, comenta aí abaixo. Fiquem com Deus e comenta o que você achou da loja.